se tässä. Deixa vir quando chegar perto, ele vai deitar, deitar, deitar. Vai perder, perder os pontinhos, porque pra ti não é seu lugar. Deixa vir quando chegar perto, ele vai deitar, deitar, deitar. Vai perder, perder os pontinhos, porque pra ti não é seu lugar. Porra, eu já mato um casquinho do cubo. Te deito. It's all about humanity.
our humanity. Naplat yung gulong ko. Ay, gulong ko. Naplat yung gulong ng sasakyan. Kaya... Bumbomba. May mga sasakyan dito. Opya! Gamit na ano. Ito sa baba.
Bulong masak na natin sa chicken kasi. Kasi nga ano. Nice game.